Os eleitos do PSD, PS, CDS-PP, CDU e Bloco de Esquerda à Assembleia Municipal de Braga. Moderação do jornalista Rui Alberto Sequeira. Debaixo da Arcada. Vamos começar mais um Debaixo da Arcada. Ficam aqui as saudações para aqueles que nos veem, aqueles também nos escutam na rádio Antena Minha, aqueles que nos veem através da rede social Facebook. Dizer que este programa vai ser repetido no domingo, pouco depois das 9 da manhã. Para hoje a presença já assegurada do João Nogueira, do Partido Socialista, do João Medeiros, do CDS e do João Alcaide, do PSD. O tema central de hoje é ainda uma matéria que está bem presente na nossa sociedade, até porque continua o debate e continuam as várias posições sobre a questão da eutanásia. Ficará para daqui a mais alguns minutos. Para já começamos com os temas que cada um dos comentadores aqui presentes escolhe para a título individual para apresentar no programa. Vamos começar pelo João Nogueira. Muito boa tarde. Cumprimentar o Rui Sequeira, o João Medeiros e o João Alcaide e os nossos ouvintes, que são eles naturalmente sempre a razão da nossa presença aqui, neste debate de ideias. Hoje o tema que eu trago aqui tem a ver com uma razão que já começa a estafar os bracarenses. A Câmara Municipal de Braga, através do seu Presidente da Câmara, desculpa-se para tudo e para mais alguma coisa, com dívidas, com esqueletos, com problemas de tesouraria, está sempre, enfim, a fazer empréstimos de curta duração e recentemente até fez um empréstimo de longa duração de 12 milhões de euros. Mas a verdade é que esta gestão tem sido uma desgraça no que diz respeito à arrecadação de verbas. E há realmente um número muito curioso, que se pode, quem quiser consultar, pode ver isso na Pordata, e que tem a ver com o facto de, nestes 7 anos, a Câmara Municipal de Braga, em comparação com a gestão socialista, perdeu 45 milhões de euros na arrecadação de verbas, nomeadamente ao nível de verbas oriundas da Comunidade Europeia. Esses 45 milhões de euros perdidos, atenção, perdidos, não foram arrecadados, poderiam resolver muitos problemas. Desde logo, as obras na Confiança, aí 10 milhões de euros. Poderiam também ter resolvido já o problema de Enfias, como eu já disse na passada semana, não se vai resolver porque a Câmara preferiu construir o Lidl. Deixar construir o Lidl e uma hamburgueria lá e portanto se aquela obra custasse 10 milhões de euros, mais 10 faz 20. E ainda sobrariam mais 25 milhões de euros para a pavimentação do túnel e para a pavimentação de muitas ruas, para a construção de escolas, para a realização de muita obra que naturalmente a Câmara se queixa que não faz porque não tem dinheiro. E portanto a gestão do município não se faz só pelas verbas que caem sem o trabalho de ir poder arrecadar, apresentar projetos, ir buscar dinheiros que muitas vezes são disponíveis não só através das verbas comunitárias, mas também de outro tipo de receitas que poderia ser arrecadado. E, portanto, importa que os bracarenses saibam que o lamento que normalmente a Câmara Municipal de Braga tem, de que não tem verbas, que tem uma despesa grande para pagar os custos com a construção dos relevados sintéticos nas freguesias, dos centros cívicos, das piscinas e de outras obras, e também na questão do estádio, naturalmente também não fez nada para arrecadar uma média de 7 milhões de euros por ano, que foram perdidos desnecessariamente. E como eu disse, poderiam fazer obras que não estão feitas e que muita falta fariam para que este município realizasse os compromissos, nomeadamente os emblemáticos, nomeadamente a questão da Confiança, nomeadamente o nó de Enfias, e ainda sobrariam mais 25 milhões de euros, naturalmente,
para outras obras. Portanto, esta desculpa de que não podem fazer obras porque não há dinheiro é que a gestão não é só gerir o dinheiro que cai de uma forma contínua sem se fazer nada por isso. É também saber ir buscá-lo, saber arrecadar verbas. E para terminar mesmo, dizer que a gestão socialista em 2013 arrecadou uma verba de 17 milhões de euros. E estes senhores da atual gestão municipal perderam durante estes 7 anos 45 milhões de euros. Muito bem. Tema de abertura do João Nogueira, eleito do Partido Socialista. António Lima, também. António Lima acabou de chegar, João Medeiros. E também já está o Marcos Couto, também saúdo os dois, que acabaram também de entrar aqui nos estúdios para o programa. É o trânsito. João Medeiros. Olá, Rui, boa tarde. Cumprimentar os meus parceiros de painel, o nosso auditório. E uma vez que o tema de hoje tem a ver, em parte, com um tema muito ligado também à saúde, eu escolhi o tema do Covid-19, uma vez que nós, na última Assembleia Municipal, lançamos uma recomendação que, felizmente, e a bem de todos os bracarenses, foi aprovada por unanimidade, de sabermos melhor como é que o município estaria preparado para fazer face à possível vinda do Covid em termos de casos aqui para o nosso município. Dizer que esta transmissão secundária da infecção do Covid-19 parece que está a começar a instalar-se dentro das fronteiras aqui de Portugal. Que eu sei que pelo menos até ao bocado estariam 8 casos, já estão 9. Portanto, eu fiz este levantamento à hora de almoço, mais ou menos, portanto 9. E que, a par disto, somam-se constantes críticas e denúncias de médicos sobre a demora na resposta na linha de apoio, que é uma situação que nos deixa um bocado inquietos. Porque aqui o governo continua... Aliás, só para acrescentar, foi à tarde divulgado também, foi demitido o responsável pela linha de saúde 24. Foi demitido. Já estava demissionário. Já estava pronto. Foi só o empurrãozinho que faltava. Dizer que é assim que o governo continua a reafirmar a confiança na diretora-geral da saúde e vai anunciando reforços no plano de contingência e blá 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 blá. Eu sempre vejo a ministra, vejo uma senhora que é pouco confortável com as justificações que se prendem com este tipo de assuntos e razões. E era esta que eu, este assunto que eu trazia aqui. Muito bem. Marcos Couto, também bem-vindo. Olá, Rui. Vamos para o tema escolhido. Olá, Rui, olá a todos os colegas do painel. Tema individual. Para o tema individual, é uma saudação especial a todas as mulheres, já que no próximo, é sábado, dia 8? Não, não domingo. Domingo, dia 8. É o dia da repetição do programa, não é? Exatamente. Então, é o dia Internacional da Mulher. Nós, o PCP, fez também uma saudação que foi aprovada na Assembleia Municipal de sexta-feira. Eu não pude participar por razões profissionais, não fui à Assembleia Municipal, fui substituído, mas efetivamente fizemos essa saudação, que foi aprovada, creio, também por unanimidade. Mas também não gostaria neste âmbito de deixar passar que aqui no município e relativamente a este executivo não basta abrir vagas para mulheres no estudo para se dizer que se está a fazer alguma coisa nas questões de igualdade de género. E não chega também publicar no site do município o referido programa, porque existe um programa municipal para a igualdade que corresponde a muito pouco mais do que 2 protocolos para apoio às vítimas de violência doméstica. Ou seja, muito pouco é feito por este município relativamente à igualdade das mulheres no acesso ao trabalho, no acesso aos mesmos direitos que os homens a nível salarial, a nível de condições de trabalho. Muito pouco está a ser feito
por este município, mesmo no acompanhamento dos filhos, são sempre as mulheres que são subcarregadas com esse ónus. E nós queremos que é urgente que a partilha real de responsabilidade entre homens e mulheres se concretize e as autarquias, neste caso em especial a autarquia de Braga, deve assumir um papel na procura de concretizar aquilo que desde há mais de 100 anos é exigido, quer pelas mulheres, quer por toda a gente que tenha um pouco consciência de humanidade enquanto espécie. Muito bem, esta saudação no Dia Internacional da Mulher, que se assinala domingo, dia 8, por exemplo, o dia da repetição, como eu disse já, do nosso programa de debaixo da arcada. João Alcai, também bem-vindo. Vamos Obrigado. Escolhido. Boa noite, Rui. Boa noite, Joões. Boa noite, António e Marcos. Cumprimentar quem nos vê pelas redes sociais e quem nos ouve. O tema surpresa que eu trago, mas que já não é propriamente surpresa, até porque já tive a oportunidade de falar e de falarmos noutras oportunidades deste tema, é a questão da apresentação da Estratégia Cultural Braga 2030, que se realizou na passada segunda-feira, dia 2 de março, na Escola Básica de Oliveira São Pedro, e foi apresentada aquela que será a estratégia cultural para os próximos 10 anos no município de Braga, que tem um desígnio, que é a candidatura à Capital Europeia da Cultura no ano de 2027, mas que é mais do que isso, é uma estratégia para os próximos 10 anos de cultura para a cidade de Braga, em que, independentemente daquilo que possa acontecer naquilo que é uma candidatura à Capital Europeia da Cultura em 2027, como é evidente, todos desejamos que seja bem-sucedida, até porque entendemos que há condições para ser bem-sucedida, mas independentemente disso, e se isso eventualmente não acontecer, que haja uma estratégia de cultura a médio e longo prazo para o município nos próximos 10 anos e que seja uma estratégia sustentada no princípio na ideia de que a cultura é um alicerce de desenvolvimento sustentável para a cidade, que este seja um documento de sustentação para o futuro e que em 2030, do ponto de vista cultural, Braga seja diversa, seja vibrante, seja próspera, seja tenha inovação e seja criativa. Foi possível avançar que nos próximos anos haverá um investimento de 15 milhões naquilo que é o âmbito cultural, desde logo numa série de intervenções do ponto de vista dos equipamentos, seja o São Geraldo, seja a Escola Francisco Sanches ou até mesmo o projeto para o Parque das Sete Fontes. E para lá de tudo isto, para lá desta que é a visão que se pretende ter para os próximos 10 anos no município e de uma forma mais próxima, já em 2027, com uma candidatura bem-sucedida da Capital Europeia da Cultura, esta tem de ser uma estratégia que conte com a participação de todos. E para isso, este documento, esta estratégia já está disponível para a consulta de todos, estará em consulta pública no decorrer dos próximos 2 meses e qualquer cidadão pode dar o seu contributo para enriquecer este documento que ainda não está fechado. Este era o meu tema. Há uma outra nota breve que eu não posso deixar de fazer e é uma nota ao João Nogueira. Não tem de responder. Não vai ter de responder. Eu assumo o compromisso de que não terá de responder. Assumo o compromisso e já vai ver a razão pela qual não vai ter de responder. Já vai ver a razão pela qual não vai ter de responder. Eu não gosto de me envolver na vida interna. Dos outros partidos, como não gosto que se envolvam na vida interna do meu partido. Mas já percebi, já percebi. Esta semana que o João Nogueira é mandatário da candidatura de Ricardo Costa à Federação Distrital do Partido Socialista, e eu acho que isso demonstra a liberdade, a autonomia, o desprendimento com que o João está na vida política, a aposta na juventude que também acaba por manifestar, e quero congratulá-lo com isso.
felicitando Obrigado. Por estas funções que terá, até porque lá está, nós acabamos por estar atentos àquela que é a vida interna de quem está aqui neste painel, e portanto felicitá-lo por isso. Pronto. Obrigado, João. As maiores felicidades. Atento a mim. Muito obrigado, retiro o que disse. Não pensei que ia falar na questão de coisas. Está a ver, obrigado. Está a ver. Obrigado. António Lima. Tinhas razão. Estava quase a chorar. Não chores, pá. O resto me ensino. Bem, os meus cumprimentos aos presentes, a quem nos vê e a quem nos ouve. Não peço desculpa por chegar atrasado, mas fiquei preso por quem estaciona na segunda fila. Portanto, estive a treinar a buzina. E ainda funciona? É sim, ainda funciona. Eu queria, antes de mais, portanto, digamos que subscrever a saudação que o Marco fez relativamente ao dia e à luta das mulheres. E, portanto, e pelo contributo que, com a sua luta, vão dando, portanto, à evolução e à melhoria das condições, digamos assim, da sociedade. O tema que eu trago aqui, supostamente seria um tema surpresa, mas não é, já cá veio, tem a ver com algum alarme que surgiu na sequência de uma visita levada a efeito pela deputada do Bloco, pela Alexandra, e também por uma representante, portanto, das minorias, a Beatriz Gomes Dias, ao bairro do Picote. Ou seja, como é sabido, o ano ou a época tem sido muito chuvosa, o que para umas coisas é boa, para outras nem tanto. E o que é certo é que, digamos que há vestígios de deslizamento que afetam já algumas casas, nomeadamente o bloco A, salvo erro. E, de facto, a situação continua na mesma, ou seja, nem da parte da autarquia, pelos vistos, nem da parte da Proteção Civil, nem nada. Nem sequer da Diocese, ou seja, estão a brincar por 200 mil euros com, enfim, com a vida de muitas pessoas. Com a vida, com a qualidade de vida e com a vida, ou seja, as casas continuam a ter água, há problemas de deslizamento, aqueles terrenos são instáveis e não se vê fazer nada, ou seja, não se brinca assim com a vida das pessoas. Ou seja, é certo que, enfim, as pessoas distraem-se com outras coisas, enfim, o que interessa é aquilo que de facto dá no olho e enche o ouvido e os jornais inflamam. Mas, de facto, aqui o que está em causa é a vida, isto é que é mesmo a vida das pessoas. E, portanto, devia ser uma prioridade que não devia deixar de dormir ninguém, até porque é uma coisa que tem solução. Ou seja, não são 200 mil euros, por um lado, enfim, até esses 200 mil euros não deviam ser entrave a coisíssima nenhuma, não é? Por outro lado, a autarquia devia dar prioridade a isso. Devia dar prioridade a isso, ou seja, não chega depois, quando as coisas acontecem, não sei o quê, lamentar... E acionar os meios e não, tem é que se prevenir, mas nunca se aprende, ou seja, deixa-se que as coisas aconteçam e depois aquilo é o rei e ninguém tem responsabilidades. Portanto, deixava aqui mais uma vez este alerta para a situação do bairro do Picote. Já não há desculpa para isso. Não há nenhuma, não há nenhuma. E pronto, são feitas as apresentações dos temas que cada um dos comentadores escolhe aqui debaixo da arcada para realçar. Vamos então para o tema principal. Eu ia pedir, obviamente, que fossem para que haja mais do que uma intervenção, uma primeira intervenção, que não ultrapassassem os 3 minutos. Ou não querem, vamos começar por aí. Estamos a falar de eutanásia, estamos a falar de um tema que está fraturando em termos da sociedade. Houve projetos de lei que foram aprovados na Assembleia da República, na Generalidade, vão baixar à especialidade. Fala-se de um referendo. Estamos perante uma questão ideológica? Creio que não, porque uma vez que na esquerda e na direita há posições que se aproximam. Estamos perante uma posição de cada um dos cidadãos perante uma situação de vida e de morte? As situações de vida ou de morte são sempre situações muito sensíveis e sobre as quais eu me reverencio. Eu direi que o homem, e aqui o homem sou eu próprio, sou eu próprio e a minha circunstância, ou seja, aquilo que é a minha natureza e o lugar onde eu cresci, as pessoas com quem vivi, o lugar onde fui educado e a religião que me educou também.
E, portanto, eu queria fazer aqui uma declaração de interesse, dizendo que sou católico, católico praticante, e que para mim ser católico não é cadastro, como algumas pessoas às vezes pensam. Para mim ser católico é currículo. Ser católico fez parte da minha formação, uma formação humana, e portanto eu penso sempre com base nisso. Mas isso nunca me tirou a capacidade de refletir. E de refletir sobretudo numa máxima que sempre orientou a minha vida, que foi que Deus fez-nos livres. E Deus só existe porque fez os homens livres. Livres para escolherem o seu destino, para escolherem o seu caminho. E isto pode às vezes ser um bocado difícil de explicar, mas a verdade é que esta liberdade que Deus nos deu permite que nós façamos as nossas opções e as nossas escolhas. Eu acompanhei com humildade até, sem tomar até uma grande posição, porque é sempre difícil tomar posição numa questão destas, mas a verdade é que eu acompanhei, se calhar com muito silêncio, apesar de eu ser um fala barato, mas acompanhei sempre com alguma reverência, uma reverência que não é de submissão, mas uma reverência de ouvir mais do que falar. Mas ouvi nesta última discussão, e sobretudo numa rádio, uma pessoa até que me pareceu pouco letrada, uma pessoa do povo, e com alguma humildade, que disse isto e que me fez refletir profundamente. Se nós dissermos que não à eutanásia, é um não. Se dissermos que sim, esse sim pode ser o sim e pode ser o não. E realmente isso fez-me refletir muito naquilo que são os caminhos da liberdade, da opção. E só quem muitas vezes está no papel de quem pode vir a precisar ou não de ter a liberdade, de ter a eutanásia, é que pode decidir. E isto está na liberdade, está naquilo que é de mais profundo do ser humano, e que se calhar alguém que não sente, alguém que não está lá, não pode muitas vezes realmente poder falar pelos outros. Porque é uma situação em que nós não podemos decidir pelos outros. É das situações, e nem me refiro sequer à eutanásia, é outras questões, em que nós não podemos decidir pelos outros. Temos que decidir por nós próprios. Se me perguntarem a mim, tu estás de acordo? Eu sou contra a eutanásia, para mim. Sou contra isso. Agora, não posso é retirar aos outros a possibilidade de a poder escolher, dar a liberdade, porque é essa liberdade que permite que cada um faça as suas opções e as suas escolhas. E, portanto, continuo a ter uma grande reverência, do seu ponto de vista, da humildade relativamente a esta matéria, porque não tenho a capacidade de poder dizer de forma plena e absoluta que é assim, senhor ou não, senhor. Acho que Deus fez-nos livres, uhum. E só existe Deus porque Ele nos fez livres. Muito bem, primeira intervenção, João Nogueira. João Medeiros. Bom, eu também começaria por fazer uma declaração de interesses sobre o tema que estamos a abordar hoje. Eu sou contra a eutanásia, sou a favor de um referendo no âmbito do exercício da democracia. Logicamente que não será por mim irei impedir alguém de ter essa vontade, porque se estamos em democracia, a vontade é de cada um. Mas voltando aos documentos que foram, ou que ainda estão agora na sila, e passo o termo, da Comissão dos Assuntos Constitucionais, há aqui uma questão, a questão da eutanásia e do suicídio assistido em Portugal, que me deixa aqui um bocado confuso. Nomeadamente quando os proponentes dos projetos de lei de eutanásia e suicídio assistido utilizam uma terminologia que não é explícita, quando designam estes procedimentos como morte medicamente assistida, morte assistida, morte antecipada, que de facto são a morte a pedido do doente, executada por injeção letal ou por fornecimento de uma substância mortal para a administração oral, que é o suicídio ajudado ou assistido. Estes atos
estão proibidos pelo Código Penal. Ou seja, nós entramos aqui no, no, nos documentos que, muito embora tenham várias aproximações, nomeadamente o do Bloco de Esquerda, que se aproximou face ao de 2018 para este que foi apresentado no dia 20 de fevereiro. Que de facto fez face ao que tinha sido apresentado em 2018 para este algumas aproximações ao documento do PS, ficamos com a ideia que, independentemente da razão e da boa vontade que as pessoas têm em transferir isto para a lei, há muita coisa que tem que ser de facto ponderada, e não vai ser até julho, como o governo tenciona dar vazão a este dossiê. Porque, tradicionalmente, a morte assistida significa morrer assistido por profissionais de saúde e acompanhado de familiares. E todas estas propostas põem que só poderá ser feita através de um profissional de saúde. E isto vai, de facto, sendo aprovado, vai contra todo o código deontológico dos profissionais de saúde. Assim, eu vejo isto com alguma tristeza, porque falamos da vida que nos é consagrada desde que somos pequeninos, e dos votos familiares e de toda a família que nos educou. Eu sei que as pessoas nascem tábua rasa e depois vão-se recheando de conhecimento e de posturas e de referências que muitas vezes depois entram em colisão com a própria família, ou seja, mas isso é parte do ser e do crescer. Mas voltando aos documentos, com base nos argumentos expostos e nas inovações feitas, a eutanásia e o suicídio assistido não poderão ter lugar na prática médica. Em segundo lugar, há aqui uma maneira de dizer que, segundo a Legis Artis, eu tenho aqui dois juristas, e a ética da deontologia médica, são questões que são suscitadas ainda muito, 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 com muita neblina e sem prática ainda possível de ser realizada. Muito bem. Marcos, o PCP é contra a eutanásia, mas estamos a falar de questões ideológicas, ou há questões pessoais? Era uma das coisas que eu ia mesmo dizer depois da tua primeira intervenção, Rui, é que efetivamente nós também consideramos que é uma questão também ideológica. Há de ser muita coisa, mas também é uma questão ideológica. Eu, em termos de registro de interesses, eu também sou católico, sou comunista e sou católico. O que também acho que não é crime nenhum em lado nenhum. Sou comunista e sou católico. Não vou, obviamente, defender aqui a visão católica da eutanásia, até porque estou aqui a representar o partido, embora do ponto de vista pessoal e psicologicamente, e a forma como entendo a vida, entendo a vida da mesma forma que as religiões que neste momento estão contra, e não é só a religião católica, são todas, eu creio que é um conjunto de oito religiões que se pronunciaram contra estes projetos de lei, embora partilhe da origem divina e da origem divina da vida. E até porque muitas vezes, mesmo neste debate, se tentou associar a posição do PCP sobre a eutanásia a concepções também elas religiosas, só por este facto de várias religiões a condenar. Nós respeitamos nós respeitamos todos aqueles que pensam que admitem a origem divina, assim como respeitaram a minha posição quando andei no partido, que admitem a origem divina da vida. No entanto, o PCP em si, e depois de uma aturada discussão dos seus membros e dos seus quadros, baseia a nossa posição em razões de ordem social, no respeito pela dignidade da vida e por considerar que é o dever do Estado tudo fazer para garantir as condições dignas de vida até ao fim da vida natural. Ou seja, por isso é que eu também dizia que é também uma questão ideológica. Nós entendemos a vida
não como uma soma de interesses individuais, mas coletivo. Ou seja, entendemos que nos devemos, até porque mesmo durante este debate, os outros partidos, e isso aconteceu, ouvi atentamente o debate, foi no dia 20, não? Bem, sim. Que aqui foi falar, tentaram condenar também a nossa posição pela existência de outras opiniões de outros partidos comunistas espalhados pelo mundo, ou até mesmo de comunistas, como por exemplo o Saramago ou outros comunistas com opinião relevante na sociedade portuguesa. Mas isso só revela que os comunistas portugueses pensam pela sua própria cabeça, não é? E não é pelo facto de, anteriormente, na União Soviética, a eutanásia ser permitida, que quer dizer que, automaticamente, o PCP tem uma posição em que deva defender a eutanásia. Não. Todos os temas, incluindo estes temas, são discutidos pelo coletivo, e a decisão é tomada coletivamente. Esta decisão é uma decisão que foi tomada dentro do partido, e é esta que nós continuamos a defender. Relativamente, muitas vezes também dizem que o PCP nega o direito de cada um decidir sobre a sua própria morte, não é? A sua própria vida. Aquilo que nós queremos é que cada um é livre de decidir sobre o destino da sua vida, mas isso é diferente de inscrever na Constituição que isso também é uma obrigação do Estado. Ou seja, o Estado é o Estado que fornece os meios para as pessoas terminarem com a sua própria vida. Introduzir esta possibilidade legal não é do estrito do mínimo das opções ou considerações individuais de cada um, não é? Trata-se de uma opção política. Trata-se de uma opção política e que os vários partidos seguramente e já fizeram prevalecer as suas opiniões. Eu mais à frente não sei se gostaria de falar relativamente à questão de um certo oportunismo que acho que já falei aqui há duas semanas, principalmente do PS e do PSD. Dos outros partidos não o considero, porque inscreveram isso nos seus programas, mas os dois maiores partidos, que no fundo foram aqueles que decidiram se os projetos de lei passavam ou não, não terem escrito em nenhuma das suas em nenhum dos seus programas políticos esta questão. Bom, ok, também uma posição, não sei se pessoal, se partidária, sobre a questão de eutanásia. Ou as duas. É uma pessoal de... A minha posição foi pessoal. Pessoal, exatamente. É uma posição de liberdade, até porque foi dada essa liberdade de voto aos deputados do PSD. Estamos a falar de uma decisão sobre o valor fundamental e o valor supremo que é a vida. E é sempre difícil fazer juízos sobre essa decisão. Eu confesso que esta semana tive a oportunidade de falar deste assunto, primeiro até num debate entre as juventudes partidárias na Escola Secundária Carlos Amarante, na segunda-feira, em que me foi colocada em particular esta questão da eutanásia, e depois num debate que foi promovido pela Conselhia de Braga do PSD na terça-feira, teve como participantes Ricardo Batista Leite e Paulo Baldei. E é sempre muito difícil. Eu confesso que, na minha posição pessoal, ela própria foi evoluindo ao longo do tempo, e julgo que isso está muito relacionado com a nossa formação religiosa, como tem sido aqui falado. Eu sou católico, sou cristão católico, já fui mais praticante no passado que aquilo que sou agora, mas tenho essa formação muito vincada daquilo que são as nossas crenças, daquilo que é a forma como vemos a vida e a conjugamos com as questões da liberdade e da dignidade da pessoa humana, daquelas que são as nossas experiências pessoais, até porque eu creio que, em abstrato, em tese, ninguém gostaria de estar a falar deste tema, porque significa que não haveria situações
de sofrimento, de uma doença incurável ou fatal, em abstrato, até, lá está, acaba por ser mais fácil falar do tema porque não estamos confrontados com o problema em concreto. A verdade é que essas situações existem em concreto e, infelizmente, a realidade, por vezes, é muito dura. E é nessa base que se tem formado a minha convicção de que, perante uma situação extrema, uma situação limite de dor, de sofrimento, de uma doença incurável, fatal, o ter ou não ter a oportunidade de decidir sobre que destino dar à minha vida. E eu acho hoje, e creio que acharei daqui para a frente, ao contrário, ao contrário daquilo que aconteceu no passado, em que já fui, em que já fui manifestamente contra, creio que é nisto que vou acreditar, eu quero que me seja dada essa possibilidade de decidir, porque a vida é um valor supremo, é o valor fundamental que todos nós temos, mas tem de ser uma vida com liberdade e com dignidade. E quando essa dignidade possa, de alguma forma, ser colocada em causa por alguma das situações que eu referi, de uma doença, eu acho que deve ser concedida essa liberdade de optar. Há uma outra questão, que é a questão de... este debate, eu acho que, infelizmente, acaba por ficar marcado por algumas coisas, mas, desde já, a ideia de que algumas concepções sobre a vida podem ser melhores do que outras, fica também marcado muitas vezes por um baralhar de conceitos e um aproveitamento sobre o desconhecimento das pessoas daquilo que está em discussão, e eu acho que isso não devia acontecer por força da importância do tema que estamos a discutir. Sendo, e isso eu quero dizê-lo também desde já, que sendo a favor da eutanásia, sou também a favor do referendo, porque isto devia ter sido feito com todos e não apenas fechado na Assembleia da República. Muito bem. António Lima, do Bloco de Esquerda, do partido que apresentou um projeto de lei para a morte tecnicamente assistida. Exatamente. Esta questão é uma questão muito polémica. E é polémica desde logo porque se trazem à discussão, como vimos aliás já aqui à volta desta mesa, não é? Se trazem, enfim, questões de índole muito diversa. Ou seja, nós vivemos numa república, enfim, que deve ser determinada por outras questões que não propriamente as questões religiosas. Aliás, as questões religiosas, há muitas religiões, pelos vistos até cada vez mais, agora estão-se a inflacionar. Estão-se a inflacionar as religiões e as seitas e por aí fora. E, de facto, isso que determina cada um não pode determinar a República, porque a República é laica. Mas antes disso, isto para eu não estar aqui a fazer declarações de interesses, porque enfim, não tenho interesses nenhums, eu tenho interesse em defender os meus direitos pessoais nesta matéria. E foi por isso que, enfim, que somei, digamos assim, a minha vontade à vontade de muitas outras pessoas da sociedade portuguesa, dos militantes dos diversos partidos, porque temos que dizer que estamos a falar de um processo que é consensual na sociedade portuguesa, ou seja, não é normal que deputados de todos os partidos do espectro partidário representado na Assembleia da República tenham votado favoravelmente o projeto, assim como também é normal... Mas há muita gente do CDS que tomou posição pública. O António está a falar, no hemiciclo. Eu, pelo menos, do que eu vi, o CDS. Certamente haverá gente também no Bloco também. Ah, que é contra e a favor, absolutamente, claro. Mas absolutamente normal. Não. Agora é assim. Aliás, eu gostava de ler aqui uma frase de uma pessoa que lutou enfim, até ao fim da vida por esta situação, que foi João Semedo, e ele diz exatamente: a despenalização da morte assistida é a mais humanitária e democrática opção que podemos aprovar para o final da vida. Ninguém é obrigado, ninguém é impedido, o único critério é a escolha de cada um. Afinal de contas, não é isto a democracia? Ou seja, se nós trazemos para aqui argumentos religiosos de quem deu a vida e de quem não deu. Quem deu a vida, deu toda a vida. Deu uma vida a mim e deu a vida ao coronavírus. Exatamente da mesma forma. Com o mesmo poder.
Ou seja, agora, eu tenho a capacidade... Não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa, porque... Sim, seres inteligentes, então vamos a... seres racionais, seres irracionais. Então, e cada Deus fez os seus seres? Não, não. Ó, João, não vamos por aí, porque senão, não, porque senão a discussão não chega... Mas também comparar é que senão a discussão não chega ao... Desculpa, o vírus é uma pessoa humana, convenhamos que... Eu também não... Não, não. É, quando se invoca o argumento de Deus, Deus é único... Tanto quanto me ensinaram a mim também, certo, António. Que fez mas a criação. Mas o ponto de vista não é que. Nada. Não, não, não. E, é assim. E deixava-se morrer a tudo. A questão não é. Não fui, eu, é assim, não fui eu que trouxe Deus para a mesa. Isto é uma questão de homens. Isto é uma questão. Isto é uma questão da sociedade organizada para a sociedade. Trazido, porque é uma crença de muitos. Claro. Mas quem é que não respeita? Eu estando... Tens de respeitar. Não, é uma coisa. E é a forma de cada um ver a vida. Claro. Assim ninguém se entende. Eu estava com uma mas obviamente... Eu não sei desde respeito. Quando é que contra-argumentar é não respeitar. Ou seja, eu respeito perfeitamente. Agora, isto aqui é uma guerra de argumentos. Sim, ou seja, aliás, é assim... Não faltaste nada ao respeito. Aqui a questão... Aqui a questão é uma questão de opção. E as pessoas foram motivadas para tomar uma opção... Pelas razões mais diversas. Eu tive o cuidado, que nem tinha feito, confesso que não tinha feito, porque eu tinha a minha convicção, que já vinha lá de trás, não sentia necessidade nenhuma de estar a ouvir ninguém, nem estar a verificar qual era a opinião de ninguém, porque, digamos, a minha opção estava feita há muitos anos, perdão. Mas, até por vir aqui, dei-me ao trabalho de ver os parceiros que emitiram a ordem dos médicos, a ordem dos enfermeiros, a ordem dos advogados, que no caso nem emitiu, disse que já tinha emitido e portanto ficou no silêncio, que também me parece mal, mesmo apesar de ter emitido, devia dizer alguma coisa, mas pronto. E a verdade é que os argumentos, por exemplo, a ordem dos enfermeiros, porque não há lá um enfermeiro também que tenha voto na matéria, e portanto manifesta-se contra, isso faz sentido? Não faz sentido nenhum. Isso são coisas da regulamentação da lei, não é? Não faz sentido nenhum. Depois vemos coisas assim. A sociedade, por exemplo, estive a ver também aqui um elenco, digamos assim... Para concluir assim, esta primeira ronda. Para daquilo que propõem todos os partidos que apresentaram projetos legislativos. E, de facto, há uma consonância absoluta, não é? Mas depois há outras coisas. Há outras coisas. Há, por exemplo... Análises económicas de eutanásia. Ou seja, as pessoas preocupam-se com isso. Há milhares de milhões de euros, por exemplo, que é preciso gastar em cuidados paliativos. Está aqui escrito, preto no branco, ou seja, as pessoas fizeram essas análises. Mas isso tem alguma coisa a ver com o meu direito individual? Eu nasci com esse direito. Se querem invocar o nome de Deus, então digam que Deus me atribuiu esse direito. Deu-me autodeterminar. Deu autodeterminar a minha vida. Eu só não determino. Foi o que eu disse no início. Eu só não determino, como diz o poeta, o ato que nasci. Porque eu aí nasci. É a única coisa que tu não determinas. Não determino. Agora, o resto eu tenho que determinar. Mas eu... Depois estamos numa segunda ronda ainda. João Nogueira. Não, reafirmar novamente este princípio que vem a vacilar e até pode nem nada a ter com o conceito de Deus. E para mim, eu só trouxe Deus para a discussão. Porque, para mim, Deus fez-nos livres de nós escolhermos o nosso caminho. E, portanto, cada um escolhe. Porque isso é da liberdade individual de cada um. Portanto, eu pessoalmente não, nunca faria comigo uma cena dessas. Agora, não me ponha que os outros possam fazer, porque cada um é que sabe daquilo que deve fazer à sua vida. Mas vamos falar agora de hipocrisias. Das hipocrisias dos médicos, que nós sabemos que muitas vezes desligam máquinas a pessoas que, se esperassem mais uma semana ou um ano, se calhar iríamos descobrir uma cura, mas desligam as máquinas. Vamos falar da hipocrisia da Igreja Católica, que no século XV e XVI, na Inquisição, matou milhares de pessoas sem razão nenhuma. Vamos falar também do comunismo e de outras ideologias que matou dezenas de milhões de pessoas sem respeito nenhum pela vida.
Aliás, acho que foi Lenin que em 1923 instituiu a eutanásia. Também podemos falar do Hitler, que também, acho que em 1941 também instituiu a eutanásia. Portanto, vamos falar de hipocrisias da esquerda, da direita e de todos. E, portanto, é importante que neste aspecto nós façamos sempre alguma análise. Há pessoas, como o Lima, pronto, que sabem o que querem exatamente. Não preciso. Eu gosto de ouvir para perceber o que é que as pessoas sentem, qual é o sentimento geral, porque eu vivo numa comunidade e gosto de sentir isso, de perceber, independentemente depois de escolher para mim aquilo que eu acho que é o melhor. Mas a verdade é que... E queria falar nisto. Eu sou contra o referendo, porque há 2 anos, quando se sabia que isto não passava na Assembleia da República, ninguém defendeu o referendo. Agora, como passou na Assembleia da República, já querem o referendo. Por amor de Deus. Quer dizer, vamos lá ver uma coisa. Se há 2 anos não era possível, não era permitido ou não, ninguém falou em referendo, não sei porque é que falam agora. E depois uma coisa, e o Marcos não vai levar a mal. Acho que o Jerónimo Sousa teve tão mal, numa frase foi o António Costa, que ainda me escandaliza a sério, que é uma coisa incrível, e eu ouvi. Não matem os velhinhos. Não tem nada a ver com isso. É que ele disse isso. Não tem. Onde é que isso? Não disse, não matem os velhos. É uma frase que, sinceramente, para quem... Estás a dizer uma coisa que não responde à realidade. Disse. Não matem os velhinhos. Não matem. Opa, realmente é uma coisa de uma enormidade tão grande que quem ouve isto de forma descontextualizada, o que é que vai acontecer? Vai acontecer que depois parece que efetivamente é uma lei para matar os velhinhos. Não é nada. É uma opção para cada um, com base no seu sofrimento e com base numa lei que, se for aprovada e regulamentada, a pessoa pode, depois de um conjunto de mecanismos de leis travão, permitir que depois de um processo bem aturado e bem afinado, e é aí que eu concordo, sim senhor, que possa a pessoa escolher livremente o seu fim de vida. E, portanto, sou contra as hipocrisias que, infelizmente, acontecem de todo o lado, mas, naturalmente, com uma referência especial que tenha liberdade de o fazer. Tem liberdade de o fazer. Agora, as pessoas têm que ter cuidado com a responsabilidade que têm naquilo que é a gestão da coisa pública. Têm que ter algum cuidado naquilo que dizem, porque confundem tudo e não prestam um grande serviço na análise mais fria, mais livre, daqueles que são temas fraturantes, que eu acredito que são temas fraturantes. E também, para te satisfazer, acredito que o Jorge de Sousa não disse isso por má fé. Ele não disse isso. E deixou escapar. Deixou escapar, se calhar isso, enfim, num gesto menos irrefletido, como às vezes acontece com os políticos, que muitas vezes são apanhados sem querer, em gestos irrefletidos e que não traduzem às vezes o seu pensamento. Muito bem, João Medeiros. Rui, houve aqui... Um turbilhão, uma chuveirada de coisas que tenho que pôr aqui as ideias bem claras, porque é assim, desengane-se quem possa pensar que isto foi aprovado, em parte, porque a própria estrutura dos grupos parlamentares da Assembleia da República também mudaram. Claro. Ou seja, isto basicamente houve um preenchimento de mais não do que houve em 2018, porque senão isto não era aprovado. Isto não, mais uma vez, não era aprovado. Mas é uma coisa que funciona, isso não é mau. Mas é um aspecto importante que nos toca. É um aspecto muito importante naquele que o João está a focar. Nós estamos aqui, a falar da aprovação de uma lei que nos termos em que se perspectiva e com uma prioridade questionável, e visando, embora, procurar soluções para problemas relevantes do fim da vida, falo com soluções eticamente incorretas, sem a devida ponderação do valor da vida, em pessoas muito vulneráveis.
E para além disso, a condição, falaram-se aqui dos velhinhos e tal, atente-se na condição dos idosos, porque muitos doentes podem estar a desejar, muitas vezes, custa-me, porque são os primeiros a requerer o termo à vida, de modo a deixarem de ser um peso para a família são e para a sociedade. São os mesmos que vocês levam a votar nos lares. Mas não diga que eu nunca fui buscar ninguém aos lares para votar. Nem isso, caciquismos, comigo e com o CDS não está. Mas vão em carrinhas das lares. Afinal, já não está nada, eles não deixam votação nenhuma. Que é assim. Que o grupo parlamentar votou contra, é uma posição que o CDS, agora estou a falar da parte política, que o CDS defende o referendo única e exclusivamente para se alencarem os princípios democráticos. Porque não vai ser, pelo menos na minha opinião, e na minha opinião, fico bem que é explícito, eu não fico confortável que isto passe. Ou que não, pelo menos que não vá até ao Constitucional, porque vai ao Constitucional e isto vai ser chumbado. Pura e simplesmente. Muito bem. Marcos, dizer que sim. Oh, pai, eu só dizer para aqui. Para cá deve passar. Só dizer aqui uma coisa relativamente àquilo que o João disse. O Jerónimo Sousa não disse não matem jardins. Disse numa entrevista, disse não matem, que é completamente diferente. Até parece que está. Não matará, tantos mais ou menos. E como eu disse, isto baseia-se, e como tivemos a ver, baseia-se numa questão puramente ideológica. De um lado temos as pessoas que são mais liberais e que acreditam não só no liberalismo económico, como será aqui o caso do João Alcaide, mas além do liberalismo económico, também na própria liberdade individual, e nós temos uma concepção filosófica e económica da vida enquanto e da humanidade enquanto seres coletivos, enquanto uma coletividade. É assim que nós o entendemos. Neste jogo, não é? É que se está a decidir, efetivamente, nós vivemos numa sociedade que é cada vez mais individualista. É verdade, e nós assumimos isso, não é? E também nem negamos o direito, nem é isso, e se calhar achamos nem é isso que está em discussão, não é o direito de cada uma pessoa decidir sobre o seu próprio destino. É se o Estado deve ou não participar nessa decisão e levar os meios para essa decisão. Porque, no fundo, não vai ser uma decisão individual. A pessoa vai reiteradamente dizer uma ou duas vezes, depende dos projetos de lei, mas será aprimorada agora na discussão da possibilidade. Tem que negar três vezes à vida. Lá está a ligação católica ao Pedro, que negou três vezes Jesus Cristo. Negar três vezes à vida para poder ser aprovado. Mas a decisão é tomada por um coletivo também. Um coletivo de pessoas, médicos... Sim, sim, sim. Ou seja, é uma decisão que não é uma decisão individual, é uma decisão coletiva. É uma decisão... Não, isso não é um trabalho, isso é uma decisão coletiva. Nós estamos a impor uma decisão do Estado, que é do Estado, que é dada pelo Estado, ou uma decisão individual. Mas isso é a pessoa. Mas isso é como uma interrupção da gravidez também. Posso concluir? Só se pode fazer porque o Estado dá a cobertura. Como na eutanásia. Deixam-me. Ou então é a eutanásia só para quem pode e para quem não pode. A decisão individual não é uma decisão individual. É uma decisão coletiva, é uma decisão do Estado, das pessoas que vão decidir. Das três pessoas. Estado. Não. É uma decisão das três pessoas que vão decidir. Não é, Marcos. Não é. Não sei como é que vai ser. Não é. Isso é por vós. A decisão é individual. É assim, o António Lima esteve aqui e disse muito bem que ele quer ter o direito de escolher. Imaginemos, e esperemos toda a gente que não, que um dia o António Lima diga, eu quero pôr termo à minha vida. O seu direito de o fazer. Mas quem vai decidir? Se ele tem esse direito. Condições. Ou não. Não, é um conjunto de métodos que só pode decidir no caso de sofrimento de não, avalia as condições. João Alcaide. Vamos ter que avançar. João Alcaide. E a liberdade do médico. João Alcaide. A liberdade do médico. Lá está. Posso continuar? Lá está. Ninguém me está a deixar. Ninguém está a seguir. É o seguinte. Lá está. Tens o teu tempo que ainda vais falar e o António não tem o tempo. Não tem mais tempo, não tem. Lá está. Lá está. Na minha primeira ronda eu focava dois aspectos que de alguma forma ficaram bem evidenciados nesta segunda ronda, que é a questão de não pode haver sobreposição daquelas que são as concepções de vida de cada um. Todas são absolutamente legítimas. Eu posso ser religioso, cristão, católico, achar que a vida é um valor absoluto, absolutamente inviolável,
e que não pode ser maculada em momento nenhum. Como posso entender outra coisa e dizer que eu quero ser absolutamente livre e ter também a oportunidade de escolher sobre o destino da minha vida num momento mais complicado? E isto é absolutamente legítimo de um lado e do outro, como também é, e eu focava também nisso, como também não é desejável que num debate tão importante como este haja confusão sobre os conceitos de que estamos a falar, que se confunda, por exemplo, eutanásia com suicídio medicamente assistido, com testamento vital, com distanásia, com cuidados paliativos, etc. Ortotanásia. Isto devia ser feito de forma absolutamente esclarecida. E há 2 anos votou-se isto na Assembleia da República. E no referendo consegue pôr isto tudo? E foi chumbado. Ah, calma, António. É que ele consegue pôr isto tudo no referendo. E há 2 anos foi chumbado. Deixe-me concluir. Há 2 anos foi chumbado. Houve na altura uma deputada que disse: quando isto der na Assembleia da República, nós colocamos na agenda outra vez, e isto não pode ser feito de maiorias circunstanciais, porque estamos a falar do tema mais importante sobre o qual podemos falar, e isto não pode ser na lógica de agora estamos nós, vamos aprovar a despenalização e agora vão estar outros e agora volta a ser criminalizado. Isto tem de merecer um debate profundo por parte toda a sociedade. Não pode ser visto como foi visto e foi falado, como uma moeda de troca, por exemplo, para a aprovação de um orçamento. Não pode ser visto como algo que está a ser discutido, fechado nas paredes da Assembleia da República. Tem de haver um debate profundo, esclarecido com todos, e por isso é que eu sou um defensor, sendo favorável à eutanásia, sou um defensor do referendo, como aliás o PSD teve uma moção aprovada em Congresso a defender o referendo. Só mais uma coisa para terminar. Sou a favor porque eu acho que devo ser proprietário do meu corpo em sentido pleno, de poder decidir sobre ele e não de ser um mero arrendatário em que num momento da vida difícil, me é imposta a vida independentemente das condições em que eu estou. E eu acho que isso não deve acontecer. Acho também isto, para terminar, que ao mesmo tempo que isto acontece, tem de haver uma clara aposta de investimento no Serviço Nacional de Saúde e nos cuidados paliativos, porque isto tem mesmo de acontecer, porque também isto não seja confundido neste debate. O PSD não foi ele que fala da peste grisalha? Não são os deputados do PSD que falam da peste grisalha? É sim. Acho que são. Gostava de deixar aqui 3 ideias claras, que é assim. Primeiro, é assim, o Marco, a tua teoria não é correta, porque o Estado só está... Não achas que é correta? Não concordas? Eu também não concordo. Deixa-me dizer a minha opinião. O Estado só está por uma questão de uma espécie de fé pública, ou seja, isto não pode ser o coisa das bananas e cada um faz o que quer. Ou seja, o Estado só está para isso. Mas está para isso. Ou seja, como está em muitas coisas, quase todos os argumentos legais que têm sido, digamos, aduzidos nesta matéria, são argumentos legais que têm origem na Assembleia da República ou no Governo. Nem sequer são constitucionais, porque aí lá estaremos. Ou seja, essas leis que foram feitas, nomeadamente aquelas que são os estatutos das ordens, etc., que são leis, algumas até recentes, são leis que o Parlamento vota e aprova ou desaprova. Isto quanto ao papel do Estado. Por outro lado, depois, há de facto muita hipocrisia, mas eu não ia tão longe como João Nogueira. Ou seja, há gente que é contra a eutanásia, mas está todos os dias aí a requerer a pena de morte. Exatamente. Ou seja, requerem a pena de morte e são contra a eutanásia. Então o Deus que dá a vida ao gajo condenado não é o mesmo que dá... Comentas Deus aqui, que foi eu que falei. Sim, mas porque essa gente anda muito próxima dessa... Isso, mas vão à missa para pedir perdão. Depois há aqui outra questão, que é o seguinte. O último argumento que trouxeram, nomeadamente, instituições ligadas à Igreja, foi os cuidados paliativos. Mas os cuidados paliativos, como disseste muito bem, os cuidados paliativos têm que existir. O Serviço Nacional de Saúde tem que existir. Mas não existem neste momento em Portugal. Mas tem que... Dizem os estudos. Mas há muita coisa, não existem, mas há muita coisa que existe. Não funcionam em Portugal. Há muita coisa que não existe. Há muitos doentes que estão espalhados aí pelos concelhos e pelos municípios e que precisam de assistência médica, que só está nas capitais de distrito ou até nos hospitais centrais. Isso tem que ser corrigido. Agora, se me perguntarem, é assim.
quando se diz que os cuidados paliativos custariam ao Estado cerca de 3 mil milhões de euros por ano, claro que isto é um negócio apetecível. É um negócio apetecível. Isto tem a ver com o quê? Com o tal documento. Os privados. Seja para quem querem for. Querem fazer os paliativos, não querem fazer a eutanásia. A tal análise económica da eutanásia. Ou seja, aquilo que deve ser a liberdade individual de cada um, de eu poder... A minha eutanásia não me assusta nada. Porque eu quero ou não quero, ninguém me obriga. Ninguém me obriga. Agora, se eu quiser, estou protegido pelo Estado, porque não vai consentir, em princípio, que as coisas sejam feitas contra a minha vontade. Vai zelar para que se esteja a cumprir a minha vontade. E isso é que tem que ser determinado. Muito bem, chegamos ao fim deste debaixo da arcada, como é bem visível e bem audível, não é realmente um tema consensual. Voltamos de hoje a 8 dias com mais um programa. Agradecer a vossa presença e um abraço para todos aqueles que nos acompanharam. Debaixo da arcada, o debate e opinião que discute Braga, com os eleitos do PSD, PS, CDS-PP, CDU e Bloco de Esquerda à Assembleia Municipal de Braga. Moderação do jornalista Rui Alberto Sequeira. Debaixo da arcada. Armando Faria Fernandes, Eletrodomésticos.